Pode falar, Facicane, agora eu que você está muito calado. Falar, você está muito calado. Não, eu tô. tô... Você está morrendo de medo do Flamengo. Eu? Não, não o Flamengo é favorito para o jogo amanhã, normal. Tem campinho aí, Facicane, se você quiser. Então coloca o campinho você dos você jogos quiser, aí, vamos lá. Eu comentário. Vamos lá, vamos lá. lá. Coloca em campinho dos jogos pra você, aí. Vamos você, aí ó, O, o, o Flamengo. Quer um é o hino? O Quer é com o hino para você fazer rapidinho? Não, não precisa não, de não. hino, não, vai, vai rápido. Não. Esse é o Flamengo para amanhã. Esse é o Flamengo para amanhã. Um Flamengo muito forte, muito forte, né? Ainda mais agora com a venda do João Gomes. Se consolida de volta o Gerson no meio do campo do time. O Gerson jogando, inclusive, um pouco mais aberto pela esquerda, diferente é, de outras formações em que o Gerson ele até conseguia trabalhar um pouquinho mais pelo lado direito. E, e o Gerson fez essa função praticamente como meia, que deve ser a tentativa de se utilizar. Então é um Thiago Maia mais centralizado, um trio. De jogadores ali na frente. Então é um 4-1-3-2, que é esse esquema do Flamengo. Thiago Maia faz a primeira banda. Gerson Arrascaeta, Everton Ribeiro, Gabriel e, e Pedro. É, é o esquema onde o Gerson jogava no Olympique Marseille. Ele jogou como meia mais pela esquerda, um segundo volante mais mais aberto, para potencializar essa criação à frente e a valorização da marcação na saída de bola. Então o é um Flamengo que vem com um esquema muito forte. Se esse time se encaixar, é um time que pode e deve ganhar do Palmeiras pela capacidade hoje que tem individual e também claro do coletivo né o Flamengo tem jogado mais bola assim que esse time é o time praticamente da temporada eu, eu só é, só dois asteriscos né ou asterísticos né como aquele nosso asterísticos amigo, é melhor só dois asteriscos. o Rodrigo Caio quando tiver bem vai ser titular ele vai ser o titular aí você escolhe quem é que sai da zaga aí é, eu tá? tiraria Davi Luiz que eu acho que é um zagueiro okay. Agora tem o Pablo que joga muito também. também é e bom. o Varela tem que ficar esperto com o garoto lá. O, não, eu o, acho que... o Mateuzinho é bom de bola, cara. Eu acho que o Mateuzinho, se o Varela não ficar esperto, é, ganha essa posição o, o Varela, ao longo da o Varela, temporada. para mim, Vai se manter na posição, até porque é um lateral experiente de Copa do Mundo. Quem está arriscado a sair desse time, quem pede passagem chama-se Ayrton Lucas, lateral esquerdo. Ele é muito bom, muito mais rápido ah, que o Felipe sim, Luiz. Também. O Flamengo, também. com o Gerson e Felipe Luiz, ele tem um problema. Ele fica lento, sem profundidade nesse lado esquerdo. o Ayrton Lucas ganha... o Ayrton Lucas ganha esse corredor. Ataque. E o Gerson tem com quem conversar mais ao longo do jogo. Ficar conversando não joga, bicho. É, exatamente. Agora, tem um banco excepcional, porque pode entrar Vidal aí nesse time... Você é, tem mas Cebolinha. O Vidal que veio pra cá, o Vidal é, que mas, veio pra cá... É, mas pra jogar 30 minutos, não, é tipo o Daniel, Daniel é... Costa lá da. da Daniel Port... Costa, Daniel também. Costa é, da mas Portuguesa. É um Vidal, e sabe. tem o Matheus França. Esse Matheus ah, França. Esse Matheus França muda o jogo. E é um outro jogador. É, né? é intenso. E não estamos falando do João Gomes. Ah, a propósito, antes que a gente esqueça, o João Gomes. Cefini. Cefini tá? foi para onde, contas? É. Finish, de né? Finish. Finish. Ele foi pro Overhampton da Inglaterra. O Lyon tentou, tentou, tentou atravessar, tentou, tentou, ele tentou optou. Pelo texto, é. e, e iria levá-lo lá para jogar no Olympique de Lyon. Ia fazer um caminho parecido do Paquetá, ao do Paquetá e do Bruno Guimarães, que depois foram parar na Inglaterra. Agora não tem, não tem ponte. Já não vai direto pra Inglaterra. Vai direto pra Inglaterra. É quase Sem pela 19 França. milhões de euros. Quanto que deu em reais isso daí? Ah, assim, que você 102, 102, 2 103 milhões, de reais. milhões. Tá bom, né? Não, tá, eu acho que tá ótimo o valor. É. E o Campinho do Palmeiras campinho do também? Vamos palestra. lá. Esse Vamos é lá. o Palmeiras. Depois tem o VAR, hein? em Claro que o jogo o se equivale é, pelo tamanho das duas equipes. É, em especial também porque o Palmeiras, quando vem nesse momento desacreditado, ele consegue é, se reerguer, se mostrar bastante motivado. É, tem um goleiro que é melhor que o do Flamengo, que é o Everton. Os laterais hoje têm se equivalido. Né? tanto o, o Rocha como o Mike em relação por ter jogado deve o Rocha né? eu, eu é, coloquei eu os dois que é é ele vai Rocha com o Marcos aí, né? Rocha porque é o um lateral de mais segurança até para tentar bloquear o lado esquerdo ali do Flamengo com o Everton Ribeiro mas se bem que o Marcos Rocha hoje tem sido um corredor de né assim uh... que eu iria de menino é que você sabe que eu gosto muito do menino na eu na acho lateral? que o menino não, não o menino no, no no meio ali ó o menino não vem ah, com o Jailson. Jailson, é Porque né? eu, eu acho que ele, ele marca tão bem contra o Jairson, mas ele tem uma capacidade de chegar. O tal do box to box eu que você. Eu acho que ele chega melhor frente frente, Marca menos, mas assim. Você viu que eu não botei o atuista, tá? Mas não é nada pessoal com o É tá? Só para não, dá, pra não, não deixar você ter. Atuista e Cantígio poderiam jogar juntos. Mas ele não vai legal, de Jailson né? nesse jogo para fechar mais, não, aí? Não, eu acho que ele deve com o Gabriel Menino pela tendência do que eu aconteceu com lá menino. em Itu. É, o Ele Gustavo é Gomes e Murilo são melhores do que Davi Luiz e Léo Pereira, mas muito melhores, não dá nem para comparar. O Piqueires como lateral esquerdo em relação ao Felipe Luiz, hoje se equivalem. Né? O Ayrton Lucas talvez seja melhor que ambos, até por ser um jogador mais novo, um cara que eu gosto muito até pela chegada ofensiva. Aí do meio para frente fica bem desigual, exceção ao Dudu. Agora, esse trio aí, Facinca aí, Flavinho. Esse trio. O Hendrick ainda tá começando. Não quando dá a gente fala Rony, Hendrick e Dudu, fica tão bacana ouvir isso, né? Vamos não, escala, é... Vamos a... escalar. Rony isso aí é a e Hendrick tem tendência de evoluir muito. Mas não, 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 ainda não encaixou. Na hora que esses caras encaixarem porque não, não o encaixou, natural. O tem meio de criação, o então, Palmeiras O, o não... natural é encaixar. Pra mim, será uma grande surpresa se esse trio não, não encaixar. E o, o Hendrick é o seguinte: é... o Hendrick precisa fazer uns 3, 4 jogos pra falar o seguinte. Opa! Eu, eu tô preparado para jogar no entre os, entre os adultos. Entre os adultos, uhum. porque em muitos momentos ele, para quem ele não tá sabe, ele tá jogando errado. Ele tá jogando errado, mas assim quando ele domina a bola, vai para cima e tal, parece que ele já é um adulto. Não, é, ele, é, é impressionante. Impressionante. É o posicionamento. É. é. Então, pera aí, então Ele tem quer, que jogar fora. fora não, está, não seria legal? Está, eu acho que seria legal você o Rony, já está Rony alfinetando o treinador. Não seria legal o Rony não, acho é. que jogar mais enfiado o o Hendrick mais fora da área. O que O Rony ele trabalha muito melhor com a força física e com a movimentação que ele tem de brigar por espaço e abrir esse corredor para quem chega. Hum. Do que ele partir com a bola em velocidade, porque o Rony não é um jogador habilidoso, não é um driblador. Se você dá a bola para o Rony, ainda mais se tem um time como o Flamengo, que em alguns momentos pode travar esse espaço, o Rony não vai quebrar a linha. Ele não é um jogador de, de técnica apurada para isso. Ele é um cara muito forte fisicamente, muito aguerrido, um cara que, jogando centralizado, ele pode balançar a zaga do Flamengo para aí sim vir o que por trás com bola dominada, Dudu. que é mais driblador, Dudu, o próprio Rafael Veiga, e a chegada do Palmeiras ser mais perigosa. Então deve haver, tem que haver, na minha visão, uma inversão uh, de Hendrick com facinca, o Rony. É a coisa mais simples, cara. É só fazer, o Rony jogou várias vezes aí. Sim, mas da... o Abel como, tá enfiando o menino um, lá. Como, um centroavante o que, que se tem 1, movimenta, 1, né? É 75, o Hendrick, é um, é... É, é, ele apesar de forte fisicamente, mas Não. ele é baixo. Se você coloca ele no meio do Léo Pereira, o Davi Luiz, ele vai sumir. O Hendrick tem que jogar um pouco mais aberto, ou o Hendrick de... poderia ser o segundo atacante, é claro, ou seja, é. ele tá atrás, né, né, entre as linhas ali. E à frente tem a referência, que no caso seria, nessa escalação, seria o, o Rony. Mas é uma questão de ajuste e o Palmeiras ainda não. O Palmeiras ainda não pegou, né? É um timacho é, que ainda não. Que não pegou. A Alco, é, mas na hora que pegar, Aquele ninguém Fiat segura. 147, a ninguém não. segura. Ninguém tem, né? tem um time para segurar. O Flamengo e só tem um time para segurar é, a portuguesa, o Palmeiras. É claro. português. É português. Vamos falar do VAR? Antes de falar do VAR, VAR. Eu só dar um recadinho para vocês todos. Amanhã, quando terminar esse jogo, é, que pode ter. O Fasincani falou para mim que pode ter prorrogação e não, pena. Não tem prorrogação, Fasicani. Não, eu não, não falei tem. nada disso. Esse, Se você está lendo o regulamento cara... errado, cobre. Cobre é... sua falta de Quando informação. acabar esse jogo... <laughs> Entendeu? Quando acabar esse jogo, nós estaremos aqui com uma live no nosso placar ao vivo. É, com o Felipe Fasincani e o Bernardo Ramos. Sim. Tá certo? Vocês dois. Eu vou entrar no final, faltando 10 minutos. Vocês se virem. Tá. Eu só estou tá escalado para domingo, porque Deixa. eu mesmo me escalei. Mas, se você quiser, você fica à vontade, vão, você manda você, aqui. Você, Facincani, você torce para Palmeiras. Triste, por que ele ficou? Você falou alguma Sei, coisa? Só porque tá, ele está morrendo de medo, na verdade. <laughs> zero, zero, tá morrendo de medo. Ele olha a escalação, assim, ele olha o campinho, ele fala. Ele, ele sabe que o técnico está escalando o jogador. Aqui, na, na, análise, na análise fria, nua e crua da situação, ou, o time do Palmeiras. O Palmeiras é inferior ao time do Flamengo, principalmente no que se diz a jogadores que podem mudar um jogo. Quando ah. o coração dele. O Palmeiras não. tem três jogadores você que quer, podem deixa mudar eu te um jogo. Uma pergunta: você conhece muito bem a, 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 o dia a dia do Palmeiras? Se o Palmeiras perder esta Supercopa, haverá repercussões internas? Muitas. É mesmo? Sim. Muros pichados. Ganhando ou perdendo, que fique bem claro esse recorte, tá? Ganhando ou perdendo, o Palmeiras vai continuar precisando de reforços, o Palmeiras vai precisar é, subir bons moleques da base para essa nova safra que merece mais oportunidades, o Palmeiras vai precisar contratar bons reservas, porque os que lá estão, na minha visão, não têm essa capacidade, independentemente de jogador que sair do banco de reservas no final de semana e decidir o jogo, como já aconteceu com o Deverson. E olha o que aconteceu, né? O Daverson decide uma Libertadores, era até mais capaz do que esses Eu caras acho... e não ficou. O, o Breno Lopes decidiu uma Libertadores. O, e está acomodado né? lá na quarta reserva e vocês por, por ele. Não não, não, é, não, não, não é, não é, não reconhece. O cara se aco... o cara gratidão. O cara não tem capacidade. Hum. Ele pode fazer um gol muito importante, mas quando você vai ver ele numa sequência de jogos, não acontece. Porque é o fator ali da oportunidade de momento. Caiu, calhou a bola no pé do cara, ele decidiu ali. Mas quando você vai ver o cara por um recorte maior, você vê que ele tem limitações. Como esses caras que estão no banco do Palmeiras. Então, independentemente do resultado do sábado, que fique bem claro, eu não sou comentarista de resultado e não sou comentarista de oportunidade de crítica. O Palmeiras já há mais de seis meses que eu venho falando, precisa de elenco, precisa se reforçar. Ganhando ou perdendo, como foi campeão brasileiro, precisando de banco de reservas, com muito torcedor dizendo que o campeonato ó, foi aqui, porque se não fosse o time titular com Scarpa, com Danilo, não teria acontecido e não teria mesmo. E perdendo o jogo do Flamengo, o Palmeiras continua necessitando de estrutura para o que vem pela frente. Muito bem. Você não leu nenhuma mensagem hoje, só você quer falar. Bom, vocês senão, estavam falando a Bessa, eu fiquei esperando aqui. Diz, é, fica aí bufando. Lê aí as mensagens, então, agora. A gente vai mudar de assunto. Chega de um falar. Relatório já de acabou coisa. o programa. Nós temos o um relatório. Não, nós viu? temos mais dois assuntos. Nós temos o um relatório para passar para você. Tem, não, já que são meio dia. E quantos 56? minutos cada um mais fala dois aqui? Você é igual ao time do Flamengo, do Flamengo e do Palmeiras. Você fala 55 minutos não, todo agora, o programa. Agora o Flavinho e eu vem. ficamos com lê, menos é, da metade. É. Quer. Fala aí agora. Lê, ah, lê, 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 vamos pros próximos assuntos vamos acabar o programa. São dois assuntos, mas lembra os dois assuntos nós temos Vinícius Júnior, no Atlético de Madrid. É, do jogo contra o Atlético de Madrid, né? Ele lavou a alma do mundo ontem, do mundo civilizado. E o outro assunto é o Romarinho. <laughs> o Romarinho. O Romarinho? Por quê? O Romarinho, você vai saber já já. Você tem mensagem para ler? Então tô... chama Le... o Romarinho. Não, não, antes do Romarinho, nós vamos fazer rapidamente. Um abração ao Vandinho Santos que está aqui com a gente, é. dizendo que o próprio time titular do Palmeiras não é forte, o Ricardo Abade. É, o Ricardo Galax, que é primo do Rubens Galaxy, dizendo que se valitasse é uma final sim, como o jogo de amanhã, o Márcio Dias, muito obrigado pelo seu carinho conosco também, o Marcelo Melo, Felipe Rodrigues, enfim, Lude Rosa, Diego Borges, Neto Guido, Edson Silva, Thales Lima Santos, é, o nosso tradicionalíssimo Olavo Ito, que é o fã número um do programa, o Marcel, muito obrigado. O Tainan Ferreira, o Beto Filgueiras, o Marco Fan Bastem, enfim, todo mundo conosco, muito obrigado por todas as mensagens de vocês. A Natana Santos, que quer o Bernardo Ramos. O Bernardo Ramos, Natana, ele veio nesta quarta, está com. As burocracias em resolução para na próxima quarta voltar conosco. Ele vai viajar para o Marrocos e depois da viagem do Marrocos, ele definitivamente sentará aqui nesta bancada, nesta cadeira, neste estúdio, onde quer que sejamos. O Bernardo está indo para o Marrocos para cobrir o Mundial. Exatamente. Clubes, né? Então fique tranquila, Natana Santos, que o Bernardo estará ela aqui. Que, conosco. Ela quer que alguém seja mandado embora aí? O pergunta... tá. Então Tem, vai... fiz... fique esperando, viu? Eu serei amanhã. Que Vinícius Júnior tá deu... é. não, é. tá não? Não. não Amanhã você está na live, viu? Não esqueça, você vai estar amanhã? Estarei, eu estou todo de todo do ver se vocês quiserem. Você estará ou não? Depois do jogo amanhã depois da esquece. Supercopa, depois da final da Supercopa. Você apresenta, final, inclusive. Eu estarei é, acompanhando eles, eu não, só vendo. Os dois acabou o jogo, vocês dão um tempinho e entrem no nosso placar TV aqui para acompanhar a live pós-jogo da Supercopa Palmeiras e Flamengo. Que o... eu, eu separei duas coisas do VAR rapidinho para ah, você. Ah, do VAR, desculpa. Du, duas cenas de eh, duas pro bo... e falar pra gente pra o que explicar, é o que hum. não vai acontecer com o é. VAR agora, exatamente. Pode botar Destri... aí. Destriche o VAR, Leandro Quessado. Não, a história é o seguinte, né? Tá vendo? Por exemplo, o que que seria? Esse daí foi um isso jogo, Vale a partir de Corinthians Aman... e Flamengo amanhã vai ser amanhã... testado na, na, na Supercopa, Corinthians e Flamengo, final da Copa do Brasil. Isso, e que o Arrascaeta a, a partir de agora, o Rascaeta não estaria em, em, em impedimento, certo? certo? E tem o bico da chuteira ali, né? Sim. Mal, Mal, mal explicando seria... não é vantagem, né? Desculpa, é. gente. Pelo amor de Deus, falar que isso é vantagem... Nada, nada, tudo nada. Bem, a regra nada. é exata tal, mas... Pode falar. Vamos analisar que é a exatidão dessa regra ela é de um preciosismo Pô, irritante. Uma frase rápida, tá? Explicou Mike Reilly, que é o chefe da arbitragem da Premier League em 2021. É, São as unhas dos pés, o nariz dos jogadores que na temporada passada estavam impedidos. Olha só que declaração, né? É isso né? aí. É jeito, visto, é isso. É isso. E não os jogadores. É. Então, então, a partir então, de, de amanhã, se oh, acontecer isso, de você é. pode ver que está praticamente ali. Está tá não, né? Está tronco com tronco. Isso. Agora, o topete do cara, é, um dedinho, a ponta da chuteira, isso, a partir de agora, a linha fica mais grossa, né? Assim Sim, que é lembrando que, não é, que ali, ali, onde está o braço do zagueiro Gil do Corinthians, não se caracteriza a posição legal, porque braço não é um... É, mas o Fábio Santos tá lá em cima, né? Você viu o Fábio Sim, Santos o Fábio lá em dá como é, o eu tô dizendo que é. muita gente que, que, tá que olhar o braço, só um o braço. É. braço não conta foi como dado parte do corpo, né? foi dado, foi dado um impedimento. impedimento. É... Se tiver um lance parecido a partir de agora, não será porque não o, será. O, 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 é o tronco do, do, do glorioso Fábio Santos lá no fundo. Aí, por exemplo, isso ah. isso tá como offside ah, hoje, gente, certo? Desculpa, isso é hoje. É, hoje. Aham. Porque o ombro do jogador tá ali na frente. Ah, mas gente, porra, isso é um preciosismo, cara. Acho. Pra, mim, pra mim tinha que ter uma margem de pelo é, menos 30 centímetros porque... Futebol é o quê? É gol. Gente, então você tem que privilegiar 30, o, que eu, o gol, né? Flavio, 30 centímetros é uma reguinha, cara. Isso aqui, cara. Não, eu. Eu, Gente. eu já falei, eu não gosto do... Gente, Aí, por, centímetros... por exemplo, ó, é. possível offside? Che... Não, aí não, aí tá onside. Ou seja, tá, tá perfeito. A né? linha tá mais grossa, tá uma linha de 10 centímetros, né? Que é, que é colocada. Quem tá mim, atacando que aí, no 15 caso, 15 é o time, é o time é o vermelho, certo? É o monster. É. É hoje. Hoje, aqui no Brasil, teria dado impedimento, certo? É, Porque sim. o jogador de vermelho ali, ele tá um pouquinho, ele, ele tem uma perna, pelo menos, à frente do outro na linha ali. Mas, poxa, se você for ver tronco tem com vantagem. tronco, não tem estão... vantagem. É, é um absurdo. Não tem vantagem, não tem vantagem. Vantagem é. Aí se assim, é uma passada grande à frente, o cara é. tá com o corpo todo à frente, aí tudo bem, levou a vantagem física. Agora, se ele parte de um pé base na mesma linha do zagueiro e o outro tal mais à frente, desculpa, eles estão partindo no mesmo ponto. Não tem vantagem. Não tem vantagem. É erro de posicionamento, é erro de visão de jogo do zagueiro. Eu está vendo ali umas é... imagens facinianas do esquema Malati. Nós explicamos. É, o esquema do, do seu nariz. Nós explicamos o, bem isso daí, né? O. o é, é, é mérito de quem não Eu Não entendi não passe. nada, mas nós explicamos bem. <laughs> Entendeu? É assim, até hoje. Você então, tem que analisar várias não. meritocracias ou não. deficiências num lance de interpretação de impedimento antes de achar que ah, a vantagem foi porque teve uma unha à frente. Desculpa. Bom, vai dar confusão, obviamente, mas tudo bem. É... Porque o VAR dá confusão desde sempre, né? E futebol sem confusão não é futebol.